Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel this so paper thin, like a house of cards? One blow from caving in. Do you ever feel already buried deep? 6 feet under screens and no one seems to hear a thing. Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the Por aqui, mas eu fico de olho na minha filha, pois ela é pura e já é comprometida. Sim, sim. Tá todo mundo entrando, Com licença. Sim. Como é que você é? Tá péssima. Quanto tempo tá assim? Umas 2 semanas. Eu acho que ela tá com pneumonia. Essa tosse tá bem forte. O que pode ser feito para tratar? Alguns remédios por 2 semanas. Eu posso vir aqui todos os dias cuidar dela. Ah, não sim. Há problemas. Negas, por aqui. Sim. Vai até a cidade. Sim, pode deixar. Vamos tratar da minha filha. Sim, pode deixar. Amiga, vai ficar tudo bem. Pode deixar que eu vou cuidar de você também. Né? Sim, sim, claro. Tá bom? Ficar tudo certo. Vamos? Por aqui. Boa tarde. Posso falar com o seu Pereira, por favor? Pode. O seu Pereira, mas quem é você? Quem é? Boa tarde, seu Pereira. Boa tarde. Vim pegar essa carta do seu irmão. Ah, sim, meu irmão. Quanto tempo que eu não vejo. Como eu sou caçador de borboleta, eu estou fazendo uma pesquisa na região e posso provar aqui? Ah, claro. Meu velho amigo, pode entrar. E como está a sua filha inocente? Ah, está péssima. Venha ver. O que está ela? Inocência? Exatamente. Há muito tempo. Mas a sua filha é muito linda mesmo, muito linda. É, linda, linda sim. Vamos sair daqui agora. Sai. Muito linda. Ó, sai. Mano, fazendo um trabalho. Fala, o que tu quer? Então, minha filha, tava querendo pesquisar as borboletas aqui dessa região. Será que tu podia me mostrar? Sim, acho que tem. Acho que naquele matinho lá, tá? Tem uma borboleta colorida, tem azul, tem laranja, tem amarela. Vamos ali, eu te mostro. Vamos. Então, né? Aqui, ó, aqui naquele campo ali, tem uma amarela. Ah, sim, tô vendo. Vou deixar o cara aqui, que o patrão dele vai brigar aqui, mas tá bom. Muito obrigada por me acompanhar, nega. Nada, mais que, meu querido. É, porque o teu patrão tava me falando que é a melhor pessoa pra me ajudar com essas coisas. É só, sabia? Não tem pessoa melhor pra dizer onde tem essas borboletas maravilhosas. Olha essa azul, que linda. Ah,
mundo. Eu te amo, Cirino. Eu também te amo, Inocência. Você é tudo pra mim. Vá falar logo com meu padrinho. Ele é o único que poderá convencer meu pai a deixar nós nos casarmos. Eu irei, mas me espere. Eu sempre te esperarei. Eu sou sua, esqueceu? Não existe graça na vida sem você. Inocência, minha filha! Cadê você? Te amo. Tenho que ir, meu pai está me chamando. Vá. Ai, não vejo a hora de me casar com o Cirino. Eu amo tanto ele. Olha que linda essa minha pretinha com o vestido que eu dei. Oi, patrão. Como vocês acham isso? Vale! Ai, patrão, eu queria falar do meu salário. Ó, eu lavo, eu passo, eu... Ah, não, não me deixa pra conversa de novo, nega. Olha, essa conversa vai, não vai ficar assim, depois a gente vai conversar. Mas eu faço assim mesmo. Boa tarde. Boa tarde, meu querido. Só um pouquinho. Ó, patrão! Sim! Vem aqui atender, pode ter um moço que ele fala com você. Sim. Vamos logo, até Olá, depois. Olá, futuro. Olá, boa tarde. Boa tarde. O que ele traz aqui? Quero falar com a Inocência. Ah, claro, ela está. Inocência, minha filha! Sim, papai. Ele está aqui para lhe ver. Inocência? O que é isso? Cumprimento direito do seu futuro marido! Como assim? Isso é para você aprender! Vá para o seu quarto agora! Mas o que está acontecendo com a Inocência? Tem um caçador de borboletas aqui. Depois disso, ela ficou assim. Eu vou salvar a honra dessa família! Eu amo tanto a Inocência, mas será que ela me quer? Me quer, não me quer. Me quer, não me quer. Ela me quer. Qual é o problema? Vem falar com o cara que quer falar com você. Vira as capas. Conta tudo pra ele. Tudo. Pode falar. Então você é um desgraçado que tá zoando a minha família. Não, eu não fiz nada. Do que você tá falando? Eu tô só pega ele. Tu tá ficando com a minha... com a minha inocência. Pega. Eu não fiz nada. Eu só sou o médico dela. Eu só sou o médico dela. Não mente. Não mente. Agora eu vou fazer você pagar. Mataram o Cirino. Tá. Agora conta o que você queria falar. É, o Cirino morreu. Eu não posso acreditar. É verdade? Sim. O Cirino morreu. Sai daqui agora, nega. Não sai assim. Sai, nega. Não. Sai, nega. Eu vou matar o Cirino. Vou me matar com esse veneno pra me juntar a ele. Ah.
mais azul, tem verde, tem mais, tem colorido também. Vamos lá, ela tá vermelha. Não. Mas gente, eu tinha imaginado. Acabou. Acabou filmando. Não. Tá, agora eu vou jogar o quê?